Olá, muito bom dia a todos. E nesse domingo a gente tem a satisfação em receber aqui na Band o presidente da CESP, Companhia Energética de São Paulo, que é o engenheiro Mauro Arce. Bom dia, presidente. Bom dia. Como vai? Prazer muito grande estar aqui novamente. Prazer em recebê-lo aqui, é uma alegria muito grande. Obrigado. E eu quero registrar inicialmente que o presidente se faz acompanhar aqui da Patrícia Guedes, que é assessora de imprensa da CESP, da presidência, e do Márcio Rea, que é seu chefe de gabinete. Presidente, quando eu me refiro ao prazer em recebê-lo aqui, eu quero até enaltecer e comentar inicialmente. Você foi secretário de Estado em praticamente três secretarias. Sim. Energia, saneamento, transportes, né, até o governo passado. E presidente estatal da CESP, uma empresa dessa envergadura, a terceira maior geradora de energia do país, não é isso? Eu queria que você falasse sobre esses cargos públicos de tanta relevância, você que os ocupou por tanto tempo, né? Qual a receita? Porque hoje, com toda essa fiscalização de Ministério Público, Tribunal de Contas, a gente vê tanta coisa aí mal colocada, e eu entendo até que seu exemplo é profilático. Eu gostaria que você comentasse a respeito dessa vida pública, inicialmente. Muito obrigado. Foi a oportunidade que eu tive, né, de servir a cinco governadores. O governador Mário Covas, o governador Geraldo Alckmin, em duas gestões, o professor Cláudio Lembo. Né, tem razão, tem um intervalo aí com o governador Lembo. Serra e o vice-governador, que sucedeu o governador Serra, né, e que também foi o meu chefe. Então, Goldman. O Alberto Goldman, né, uhum. Meu colega engenheiro, meu amigo, né? Eu acho que o segredo estava exatamente nos exemplos que eu tive, né? Eu tive muita sorte de conviver com essas pessoas, né? Que me deram toda a liberdade de agir com responsabilidade e uma preocupação muito grande em não criar problemas, né? Que pudesse afetar a gestão de cada uma dessas cinco pessoas que, felizmente, hoje eu considero meus amigos. Então, presidente, mas eu estou insistindo nessa colocação pelo seguinte: eu acho que os exemplos, eles são muito importantes e profiláticos, né? A gente vê tanto jovem aí com receio de entrar em política, vou ou não vou, mas na verdade, a meu ver, se os bons se omitirem, acabam aqueles que não mereceriam estar lá, chegando lá, né? Você, por ter ocupado esses cargos todos de alta relevância, a gente observa a forma serena de conduzir, tranquilo, embora áreas com muito conflito, né? Como é que se faz, por exemplo, para conciliar família, interesses particulares e vida pública em si? Primeiro é o espírito público que você tem de sobra, né? Mas qual a mágica? Você não contou a receitinha. A família, evidentemente, fica um pouco prejudicada. E a gente tem que escolher poucos momentos bons, né? A gente não tem tanto tempo, tem que se dedicar e às vezes acontece imprevisto, por exemplo, um enchente em São Luís do Paraitinga no dia do ano novo, né? E você estava, também você vai ter que atender e vai, porque é um serviço público essencial, as pessoas estavam sofrendo, eu fui um dos primeiros a chegar. Só para relembrar, você era secretário dos Transportes. Dos Transportes, né? Naquele momento. E eu quero justificar ao telespectador que eu estou me referindo como você, porque ele não aceita o senhor de minha parte, mas o correto é o senhor estava como secretário em Serra Negra, Eu estava em Serra Negra, passando o Réveillon, quando fui avisado com a minha família e, por coincidência, o chefe da Casa Militar, o Coronel Quita, que era o chefe da Defesa Civil, também estava lá e nós viemos juntos aqui para esperar o governador que estava chegando da Bahia, né, para ver aquela catástrofe, uma das maiores catástrofes que eu já assisti. Sem dúvida, lamentável. Lamentável pelo lugar que era. E a gente vê aquela destruição toda, né? Sem dúvida. Então, realmente, isso de alguma forma afeta, né?
Mas é possível que a gente conciliar, ter disponibilidade, né, e aproveitar os momentos menores, mas com qualidade, mais do que qualquer outra coisa. E até para a gente colocar aqui, com relação a São Luís do Paraitinga, as pessoas que nos assistem, São Luís, pela força de sua gente, né, com apoio do governo do estado, apoio do governo federal também, enfim, todo o mutirão que foi feito, hoje a cidade está praticamente reconstituída. Exatamente. Né? E eu faço questão de citar aqui, inclusive de público, outro exemplo, a meu ver, profilático, é o da prefeita. Sim. Né? A prefeita Ana, com seu povo, com a sua gente. Exatamente. Praticamente São Luís ressurgiu das cinzas, debaixo de água. Acabou a cidade, hoje já está um encanto de novo, sendo trabalhada, as pessoas reconstruindo suas vidas, não é isso? E o curioso da história da sua vinda para cá, é que eu me lembro que você não conseguia contato com o seu chefe da Polícia Rodoviária Estadual, você era o secretário, aí você pela Band Vale, ouvindo o repórter das estradas, o secretário então... foi se monitorando. Eu, na viagem, né, eu via que, evidente, nós estávamos com a ponte sobre o rio interrompida, né, e a estrada a Oswaldo Cruz interrompida. Fluxo de Ubatuba para cá, e aí eu ouvi alguém falando que estava em Paraty e não sabia que a estrada estava interrompida. Eu falei, puxa vida, basta ouvir, fica de olho na estrada e com o ouvido na Bandeirantes, porque eu não consigo falar com o major, porque ele estava falando o tempo todo, dando informação. A importância do papel, né, da imprensa, e nesse caso particular do rádio, né, que é ágil nesse ponto, né, e da televisão, para informar as pessoas que estava havendo aquele problema. E muita gente ficou na estrada durante muito tempo por não ouvir. E depois disso, isso se tornou assim, muita gente daqui do Vale me ligou, falando se era eu mesmo que tinha falado. Eu falei, não, sou eu mesmo, e eu falei, isso é um trabalho de utilidade pública, e queria mais uma vez ressaltar. Porque o Grupo Bandeirantes aqui no Vale foi um parceiro fantástico na minha gestão lá na Secretaria do Transporte, em particular. Que bom, e a Band sempre prestou realmente esse serviço com as suas 5 emissoras de rádio, com a TV. Isso é uma orientação da casa, né? Repórter das estradas na rádio tem um papel muito forte. Eu fiz questão de relembrar esses episódios, né? Porque eles, eu acho que merecem serem relembrados. E daqui a pouquinho, no próximo bloco, a gente vai conversar sobre a grandiosa CESP. Né? Todos nós aqui na região temos muito carinho por ela, já que ela sempre se fez muito presente aqui. Eu vou pedir um minutinho de licença, a gente vai para um breve intervalo e já volta. Até já.